Fala pessoal, como é que vocês estão? Você sabia que na Eurotech Equipamentos você encontra compressores a parafuso? Venho lhe apresentar o Bolt 10, o compressor a parafuso da Pressud. Esse compressor ele é econômico, super silencioso, de fácil instalação e de baixa manutenção. Esse compressor é composto com um motor 10 HP trifásico com uma vazão de até 30 PCM por minuto, com uma pressão de trabalho de até 10 bar contínuo com uma velocidade fixa, com um reservatório de 100 litros. Para mais informações, entre em contato com um dos nossos vendedores ou venha até a loja.